Hello, family! E aí, gente, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui para gravar a parte 2 no Amanticure. E a gente vai agora ir nos labirintos, né? Acho que é só um. Eu acho que é só um. O cara falou labirintos. Então já se inscreve no canal, deixe seu like, ative o sininho das notificações e nos siga nas nossas redes sociais, beleza? Ah, esse labirinto de grama é esse aqui, ó. É esse aqui. Esse aqui? Ah, são dois labirintos, ó. Labirinto de grama, esse. E esse aqui. Ah, meu Deus, daqui é muito difícil, gente. Esse aqui é do Harry Potter. Aqui, ó. Tá vendo? Tô vendo? O labirinto já começa na entrada, que a gente não sabe pra que lado. É, a gente só tá indo. Ó. Aqui. Estratégia, todo mundo pegando as suas varinhas. Vai, o seu vai na frente. Não, vocês estão filmando? Todo mundo com as varinhas. E foi. Ai, eu acho que o caminho tá feito já. Não tá não. Nada por causa. Ah, aqui, ó. Calma. Não, aqui. Mãe, chega daqui. Calma aí. Quer ir aqui ou aqui? Vamos, gente. Vai. Tem aqui eu, também. Aqui também tá tem. Fechado. Aqui tá fechado. Aqui. Tá fechado. Aqui não. Sofia, gente, pra onde? Pra cá? Aqui. Sofia. Sol. Aqui. Vamos pra cá, tá bom? Vai. Calma aí. Aqui vai falar. Aqui tá aberto. Vamos aqui. Ih, não é aqui não, gente. Fechou aqui. Fechou. Eu falei que era bom. É isso. A Sofia voltando. Aqui tá fechado. Não pode voltar. Nossa, esse barulho de pedra. E aí, esquerdo ou reto? Fechado. É, aqui fecha aqui. Uhum. Ai, dá um desesperozinho, não dá? Ai, cara. Não gosto dessa sensação. Aqui, e agora eu não sei nem como que volta. Aqui, fechado. Não, aqui não. Não? É aqui. Aqui. Fechado aqui. Não, aqui não. Tá aberto. Aonde tá aberto? Aqui, pera. Tá fechado aí, gente. É, tá aqui. Aqui, gente. Gente, parece que eu tô voltando pro início. Tá. É isso! É isso, papai! Tô com medo de ficar atrás, Sofia? Tô! Sofia, desde na frente do Cristo, tô com medo de ficar. Meu Deus, cadê eles? Confusão! Aqui! Vem comigo! É, tamo indo! Vem comigo, eu sou fera! Vê! Eu sou fera, vou ficar preso! É, fera pra ficar preso, né? Nossa, não sei, já quero sair daqui. Mas não tem um fim. Tá chegando. O moço falou que tem que entrar por ali. A gente vai ter que ir e voltar, tá, gente? Ir e voltar. Tá fechado aqui. Fechado. Pra cá. A gente vai e volta. Eu tô sentindo que eu tô dando voltas no mesmo lugar, gente. Ah, só faz 3 graus negativo. Gente, você não tá sentindo no mesmo lugar. Tá. A gente entrou aqui, não entrou? Tá chegando no fim. Tá chegando aqui, no ó, fim. Já estamos na lateral. Aê! E aí, João? Misericórdia, começa a dar um desespero. Real. Ai, vai lá, é o material do início. Ai, meu Deus, gente, o que é isso aí? Quem sai do labirinto vai no outro lado. Aí é fechado. Fechado? Fechado até pra cá. E eu tô aqui agora. Vem, Rafa. Não, acho que é pra cá. Aqui, ó. Vem. Achei a saída. Achou. Vem, João.
Ou não, né? Ai, já saiu. Ai, que medo. Aê! Que isso? Cadê o de grama? Pra onde que é o de grama? Pra lá, ó. O de grama tem 1 quilômetro. Como assim esse de grama? Não entendi. Quando tem que chegar lá, outro lado. Bora lá de novo. Vocês ouviram a instrução? Começa pela flechinha aí, ó. Começa pela flechinha, gente. Em cima do gramado, Sofia, aqui. Tem que chegar no meio. É só fazer a contagem. Eu vou ficar tonta. Vamos aqui, volta. É, aqui é o golpe. Parceiro, cansa, hein, viado? Cansa, só tirando de grama. Ó. Morre! É isso, gente. Agora tem que voltar. Não. Vamos voltar por aqui. Tem, ó. Comum em jardins de castelos na Europa. Conta com 450 metros quadrados de área aí 600 metros. De corredores com paredes de 2,20 metros de altura, é um dos maiores do Brasil. Um saudável desafio para a mente e uma diversão garantida. Olha, gente, deu quase 2 metros. É maior? Quase maior do Brasil. E nós acabamos o nosso tour aqui. Não, acho que tem mais coisa. No parque. Tem mais coisa pra falar. Tem. E eu acabando já o vídeo. Vamos ver. Gente, se você não assistiu a parte 1... nosso vídeo aqui, vai lá, confere, que é muito legal. A gente conheceu o portal da lua da China. Que pena a gente ficar bem de vida. O que mais que a gente viu, gente? Vimos os nossos do Japão lá. As pedras. E uma significava homem, outra mulher. Então vai lá. O que mais que a gente viu, gente? A gente viu o lago da Itália. Então vai lá, gente. Gente, se vocês gostaram desse tipo de vídeo, deixa nos comentários, tá bom? Ou se você não acha... eu tô filmando de assim, ó. Ou se você não conseguir falar isso nos comentários, pode nos mandar no direct do Instagram, tá bom? Que vai estar aparecendo. Foto postada. Não, ou no direct mesmo, que vai estar aparecendo para vocês. Beleza? Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixe seu like e ative o sininho das notificações. Plim! Me siga nas nossas redes sociais, tá bom? Um beijão. Até o próximo vídeo e bye bye, family!